Rei do Pontinho, esse é o novo quadro da JRTV, JR Sports. E você, todas as quarta-feiras, pode ganhar 100 reais. Você só basta fazer os pontinhos e vencer os seus concorrentes. É fácil. Então você que está aí, fique ligadinho, porque vai começar agora esse desafio do Rei do Pontinho. Vamos saber quem vai ser o vencedor, quem vai ficar reinando durante a semana e até mesmo as outras pessoas que vão quebrar a sua meta que vai ser estabelecida hoje. Então o Rei do Pontinho vai iniciar nessa pegada comigo, que só vou fazer 3 pontinhos, porque é o que eu posso fazer. Então, esperando por você. Edivaldo, quantos anos, Edivaldo? 16. 16 anos. Edivaldo, você é bom de pontinho? Mais ou menos. Você pode ganhar 100 conto agora. Você vai participar do Rei do Pontinho e agora é com você, meu garoto. Boa sorte. Tá preparado, meu garoto? Tá preparado? Então, a partir de agora, o Rei do Pontinho valendo 100 reais. Quem fizer mais pontinhos vence. Edivaldo, é com você. Pode jogar a bola no chão, pô. Ah, deixa ela quicar. Edivaldo vai iniciar. 1, 2, 3. 3 pontinhos. 3 pontinhos. Edivaldo eliminado com 3 pontinhos. Vamos aguardar. Você vai participar também, meu garoto? Pode chegar pra cá. Qual é o seu nome? Alexandre. Alexandre. O Edivaldo fez 3 pontinhos. Valendo 100 reais. A gente vai ter aqui no calçadão 1 hora para ser estabelecido quem será o sinalista. As pessoas que participar vão estar concorrendo. Então, fica à sua disposição agora no Rei do Pontinho. Você pode jogar a bola, pingar aqui e deixar rolar. Então, é com você, viu, meu garoto? 1, 2, 3, 4, 5. Opa! Já perdeu. Não pode sair do tapete verde. Quem será agora o novo participante? Pode chegar para cá, meu garoto. A única regra aqui é não sair do tapete verde. O Alexandre saiu e já está automaticamente eliminado. Qual é seu nome? Tapete, Jair. Jairo? Jaime. Jaime, então é com você, você pode usar essa estratégia aqui, ó. Deixar e começar, viu? Eu não, porque eu sou ruim mesmo. Vá, é com você. Jaime é o cara, daqui a pouquinho o Thiago também vai participar. Pode ficar à vontade a partir de agora. Rei do Pontinho. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 pontinhos. Ó, e tá ganhando, viu? Tô sabendo, vai. Quem vai bater os 6 pontinhos aqui do Jaime pra ganhar 100 reais no Rei do Pontinho? Você de capacete. Pode chegar pra cá. Pode, Thiago, vai participar, todo mundo pode participar. A regra aqui é não sair do tapete verde. Então, Thiago, a partir de agora, você que tá passando aí, ó, o Rei do Pontinho, 100 conto. Quer ganhar 100 conto? Tem um rapaz aqui, Thiago. Então, vamos deixar primeiro o povo, depois você. Corte rápido. Faca. É Tramontina. Vamos lá. O Thiago daqui a pouquinho volta. Meu patrão, qual é seu nome? Antônio. Antônio, a meta aqui é do nosso garoto ali, o Jaime, com 6 pontos. A Jaiane tá pegando ali, viu, Jaiane, os dados. Obrigado, Jaiane, pelo seu trabalho. Você tá jogando duro. Vou quebrar o recorde dele. O recorde dele é 6 pontinhos. Então, nós temos aí até 1 hora, viu, Thiago? Marcou no relógio aí 1 hora de Rei do Pontinho. As pessoas que estiver passando vai ter esse tempo. Que horas é agora, Thiago? 10 horas. 11 horas nós finaliza. Se não aparecer mais ninguém, só for você, você vai ganhar. 6 pontinhos. Fica à vontade. Valeu. Show de bola. Tá aí. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 pontinhos. Empatou. Ah, Matheus, se empatar, o que é que acontece? Racha. Faz o desafio. Faz o desafio. Bora, quem mais? Quem mais quer concorrer aqui, pessoal? Bora, o Thiago vai vir. Venha, Thiago. Thiago agora vai participar do Rei do Pontinho. Você que tá aí no calçadão, quer ganhar 100 reais? Venha participar do Rei do Pontinho. A meta aqui é bater 6 pontinhos. Thiago tá ali preparado. Thiago, você filma, eu nunca vi você jogando bola. Você vai conseguir bater essa meta de 6 pontinhos? Vou tentar bater pelo menos 5. Vai tentar? Vou tentar bater pelo menos 7 para ficar na frente. Então tá à sua disposição. Nós temos até 11 horas aqui. Você que tá aí, apareça. Bora, os estudantes. Bora bater aqui o pontinho. O menino ali já saiu. Thiago, a partir de agora, você no Rei do Pontinho, sem sair do quadradinho. 1, 2, 3 e já. 67 pontinhos. Se alguém bater minha meta aqui de 67, bater 68, eu posso participar de novo, né? Não, já era. Você teve a oportunidade. Ei, garoto, você aí. 67 pontinhos a meta. Pronto, beleza. Então vamos aguardar para ver se alguém bate mais 67. Vai ser até 11 horas. Que horas é agora, Thiago? Por favor. Pessoal, só para você entender o que está acontecendo aqui no calçadão. Ó, eu estou aqui parecendo o Rei do Pontinho, mas na verdade agora o rei é o Thiago. Você que está aí do outro lado. Tá vendo esse tapete verde aqui?
Você pode ganhar 100 reais. A meta agora é 67 pontinhos. Se você se habilita a querer quebrar esse tabu, o Thiago já foi aqui, já executou. Então é fácil, é só você começar a bater o pontinho sem sair do quadradinho verde. Eu não vou participar porque senão seria covardia com o Thiago, viu, Thiago? Então, deixa o povo participar. Bora, meu garoto. Chega pra cá. Mais um que vai desafiar aqui. Meu patrão, chega pra cá. Chega pra cá, meu garoto. Meu patrão, qual é seu nome? Rony Neves dos Santos. Rony Neves dos Santos. Rony Neves, a meta aqui agora é quebrar o tabu do Thiago ali, o nosso câmera. 3, 6 e 6, 67 pontinhos pra ganhar 100 reais. Eu não entendi esse final. Quer dizer, não entendi foi nada. A regra é não sair desse quadradinho verde aqui que você tá vendo. Você costuma bater pontinho? Não, eu só vou... Só vai arriscar. Só vou arriscar, só. Você pode usar essa estratégia, deixar a bola pingar primeiro, para facilitar, e começar a fazer o pontinho sem sair do quadradinho verde. Então, boa sorte, viu, meu garoto? Certo, então. Olha, vamos lá. Respire, respire, se concentre. Se você quiser pegar a bola com a mão, deixa ela quicar primeiro. Então, é isso aí, ó. Qual é seu nome mesmo de novo, que eu já esqueci? Rony Neves dos Santos. Rony Neves dos Santos. E o vento tá derrubando aqui, peraí. Rony Neves, tá preparado? Tá preparado, olhou. A partir de agora, pode iniciar, tentar bater a meta do Thiago, 67. Oi, ei. A partir de agora, 1, 2, 3 e já! Puxa, 35 pontos, Rony Neves. Quase, quase. Parabéns, viu? Conseguiu aí uma meta boa, viu? Valeu. Valeu, mas a meta aí ainda é a do Thiago. Pessoal, você que tá aí, tá coçando o queixo, você que tá com a sacolinha na mão, chega pra cá, meu garoto. Vem pra cá tentar bater a meta. Aperta, aperta, vê se tem caroço, gente. Vai aí o Giliardo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 pontinhos. Não deu pro Giliardo. Ah, Matheus, só uma chance só. É, só uma chance. Qual é, mano? Beleza, cara? Vai participar, minha garota, meu garotinho? Chega pra cá, peraí. Qual é seu nome? Miguel. Miguel. Miguel, é o seguinte. A meta é daquele rapaz ali, que tá atrás das câmeras. Thiago, ele fez 67 pontinhos. Você joga bola há quantos anos? Hã? Quantos anos você tem? 9. Joga bola? Você consegue quebrar essa meta de 67 pontinhos? Não? Vamos tentar então, né? Pode ficar à vontade aí, ó. Você pode levantar a bola e pode jogar. Miguel. Miguel de... Não, pode ser. Aí quem sabe é você, mano. Vai, ah, peraí. A partir de... Quando eu botar 1, 2, 3 e já. Calma aí. Miguel, 8 aninhos. Vai quebrar o tabu do Thiago. Então, Miguel, tá preparado? Tá preparado? Então, vamos lá. Vamos começar a contagem. 1, 2, 3 e já. 1, 2. A few moments later. Mais uma vez. 1, 2, 3. 4. 12 seconds later. 1, 2, 3 e já. Vai, Miguel. 1, 2, 3. 2 hours later. 1, 2, 3, 4, 5. Eu não estou suportando mais. 6. Miguel é craque. 6 pontinhos. 2000 anos depois. Pode ir. 1, 2, 3, 4, 5. 5 pontinhos. Miguel, valeu. Não deu, né? 5 oportunidades você teve. Mas é isso aí. A meta ainda é a do Thiago. Comecei a passar mal. Qual é seu nome? Davi. Davi, tem quantos anos? 15. Davi, é o seguinte. Esse quadradinho aqui, você não pode sair dele. A meta é 67 pontinhos, valendo 100 reais. Se você bater até as 11 horas, nós temos até 11 horas, você que está passando aí, o Sinho está ali, bora Sinho, chega para cá, venha bater aqui essa meta de 67 pontinhos. Então, boa sorte, meu garoto. Você tem apenas uma chance. Se você quiser já pegar com a mão e deixar pingar a primeira... Beleza, se não, se você tiver qualidade para fazer isso aqui, então fique à vontade, viu? Boa sorte, 67 pontinhos. Se ultrapassar e ninguém bater a sua meta, 100 reais no seu bolso. Quando eu começar a contar, você inicia, viu? Fique tranquilo. Preparado, meu garoto? Tá preparado mesmo? Então, a partir de agora, 1, 2, 3 e já. 1, 2, 3. Já era. Matheus, quanta chance? É só uma só. Você conhece a piada do pônei? Não, pônei eu. Eu tenho um probleminha. 100 conto. Se o senhor bater mais de 67 pontinhos, você ganha 100 conto. Chegue pra cá.
Oh, é bater aqui mais de 67, você concorre a 100 reais, até 11 horas, se ninguém bater a meta. Qual é seu nome? Qual é o seu nome? Tiago, você vai perder, eu tô sentindo que ele vai bater a meta de 67. Qual é seu nome? 20, Neném. Neném, você tem que bater mais de 67 pontinhos, viu, Neném? Vamos lá, calma, Neném, calma, Neném. Depois coloca aquela música, Miguel. Calma, pai, você é original. Cadê o Miguel? Neném, o senhor tá preparado? Eu vou contar até 3 e o senhor vai jogar duro. O senhor pode pegar a bola com a mão e deixar ela pingar a primeira. Fica a seu critério. Tá confiante, viu, Tiago? 1, 2, 3 e... pontinhos, poxa, Neném, quase que o Neném, poxa, eu tava na torcida pelo Neném, bora lá, meu garoto, certo, rapaz, mentira, calma, deixa eu fazer aqui a contagem, ó, respire, valendo 100 reais, se bater a meta, você pode ganhar, respirou assim, ó, calma, você bagunça, né? Levanta a bola com a mão para facilitar o seu lado. É craque. Bora lá. Tá nervoso? Respire, beba uma água. Tiago, tem que ter água, pô. Tem que ter água, depois vamos ver. Vai começar. 1, 2, 3 e... Trinta e um, trinta e dois. Meu Deus. Rapaz, valeu, garoto. Obrigado pela participação. Olha aí, velho, tá inversão. 32 pontinhos. Deixa de ser safada. Eu não tô sendo safada. Diogo na bola. Esse aí tá preparado, viu, Tiago? Eu acho que dessa vez você... Diogo, só não pode sair da marca verde, viu? Do tapetezinho verde. Pera aí, vamos lá. Diogo na bola. Vou contar até 3. 1, 2, 3 e já, valendo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10... 10 pontinhos o Diogo. Não deu pro Diogo. Não deu. Valeu, Diogo. Obrigado pela participação, viu, meu garoto? É, tá bom. Ô, patrão, bora. Bora, chega pra cá. Chega pra loja. Chega pra cá. Reto pontinho. Chega pra cá. Meu senhor, o senhor tem um jeito de craque de bola, velho. Poxa, parece até o Bomberg. Pera aí, calma aí. Chega pra lá, vira pra lá, meu garoto. Qual é seu nome? Jefferson. Ô Jefferson, é o seguinte, a nossa meta aqui é 67 pontinhos. Como é que funciona o rei do pontinho? Você não pode sair daqui, é a única regra. Você pode fazer pontinho com coxa, com pé, com tudo. Se você bater mais pontinhos e ninguém conseguir quebrar sua meta até 11 horas, você ganha 100 reais do Pix. Você ganhando, a gente faz um Pix pra você, vai tirar foto com essa coroa, com tudo, vai fazer uma entrevista com você, você vai passar uma semana sendo o dono da porra toda aí do rei do pontinho. Então, a partir de agora... Qual é seu nome mesmo? Posso, já esqueci. Pode testar, velho. A regra aqui é: testa aí. 1, 2, 3, ponto. Tá alinhado. Jefinho, eu vou contar até 3 e você tá aí. Os dois bichão que estão passando aí, rei do pontinho, 67 pontos. Quer tentar quebrar o tabu? Quer tentar? Espera aí só rapidinho pra você entender. Rapidinho. Jefinho na bola, tem que bater 67 pontinhos. Jefinho, já tá dizendo. Jefinho é o rei do pontinho, será? Então, a partir de agora. 67 pontinhos, o Jefinho tem que quebrar. Então, 1, 2, 3 e já. Vai, Jefinho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Meu Deus do céu, Thiago. Jefinho, obrigado, viu, Jefinho? Poxa vida, eu tava torcendo pro Jefinho. Se você for político, eu, esse cachorrão, mil grau. Seu nome, meu garoto? Cássio. Cássio? Isso. Cássio, é o seguinte, você vai ter uma meta aí de 67 pontinhos. Já bateu pontinho alguma vez na vida? Já. Então vai ganhar, viu, Tiago? Vai ganhar. É o seguinte, você não pode sair desse tapete verde e você pode ser o rei do pontinho, ganhar 100 reais se você bater essa meta. Tá preparado? Tô. Então é o seguinte, vou iniciar as contagens e você pode começar. 67 pontinhos tem que ser batido. Se empatar, vai pro desafio. Vamos lá, meu garoto. 1, 2, 3 e já começou. Pois 42, meu Deus do céu. Pode usar a coxa também, porra. Pode usar o que quiser usar. Que uma eu vou tomar da minha vida. Pode tirar o chinelo pra ficar mais à vontade. Deixa fora aí. É o seguinte. Vem pra cá. O nome do quadro é Rei do Pontinho, tá certo? Qual é seu nome? Ícaro, é o seguinte. A meta aqui é 67 pontinhos. É uma hora de desafio. Termina agora 11 horas. Que horas é agora, Thiago?
10h25. Falta 35 minutos para essa meta ser quebrada de 67 pontinhos. Você tem apenas uma chance. Se você quebrar, fizer 67 pontinhos, você vai empatar, vai concorrer com a pessoa que executou 67 pontinhos. Se você passar, você já vai estar concorrendo a um Pix de 100 reais. Já terminou o horário, Pix na conta, vai tirar uma foto com essa coroa aqui muito bonita. Não fica bonita em mim, porque não tem jeito. Mas tu fica, porque tô na pegada. A coroa vai tirar foto. Tá concentrado, meu irmão? Já bateu o ponto alguma vez na vida? Já. Então você agora, respire. Se você quiser, você pode até levantar aqui, ó. Levantou, deixou pingar e começou. Um, dois, três. Ah, Matheus, só é o pé, não. A coxa, a cabeça, o peito, tudo. Vou contar até três, você inicia. Tiago, eu tô sentindo que o Ícaro vai quebrar a sua meta de 67 pontinhos. Um, dois, três e já. Ícaro na bola. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Não deu para o Ícaro. Ah, Matheus. Certamente que sim. Tem que quebrar a meta de 67 pontinhos. Quebrou a meta de 67 pontinhos sem sair desse quadradinho. Quadradinho concorre à meta de 100 reais. Até 11 horas você tem, é um exemplo. Agora é que horas, Thiago? 10h30, falta 30 minutos. Você é um exemplo. Vamos supor que você passou dos 67, você já vai ficar na lista. Respire, relaxe, está concentrado. Já acostumou bater pontinho? Mais ou menos. Você tem a chance, talvez, de ganhar 100 conto. Então, ó, qual é teu nome mesmo, bicho? Que já pensou, esqueceu todo. É o Marlos. Thiago, não coça a barba não, porque o Marlos vai quebrar. Marlos, se concentre. A partir de 1, 2, 3 e já! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 pontinhos. Rapaz, se não fosse valendo nada, o cara fazia 1.000. Valeu, Marlon. Obrigado. Viu? Bora lá, pessoal. Tá pegando fogo, bicho! Ô, qual é teu nome? Ricardo. É o Ricardo. Ricardo Quaresma, de Portugal. Meu irmão, é o seguinte. A única regra aqui é não sair desse tapete verde sintético. Como é que funciona o rei de pontinho? É uma hora de pontinho. Já tem, falta 30 minutos para acabar aqui. Quem tá ganhando é aquele rapaz ali de barbicha, parecendo até o Pablo Escobar. Lá ele, né, Thiago? São Paulo é uma referência ruim, viu? Presta atenção. Ele bateu 67 pontinhos. Se você passar essa meta ou até empatar, você vai pro desafio contra ele. E é o seguinte. Até 11 horas, se ninguém bater sua meta, você vai ganhar um Pix de 100 reais. É na hora. Não é negócio de fake news, não. É puf. Você tem 67, viu, Ricardo? Respire, Ricardo. Calma. Respire. Não pode sair da meta. Pare para ver o Ricardo quebrar a meta. Um, dois, três e já, Ricardo. É só uma chance, cara. É só um, é pra todo mundo, é... Puta que pariu. Não aqui, pode não, aqui, eliminar ele. Ô, Francisco Elvis. Que vale, aí é o pontinho, e ele provou que fez os pontinhos. Oi, então, é porque, viu, Francisco Elvis, olha, estão querendo me eliminar aqui, porque... Errado. Tá certo ou tá errado? Tá errado. O que vale aí é o pontinho, pode ser quem for. Entrou, fez, ganhou, acabou. Vai. Pronto. Vai. Tá certo. Eu sei fazer pontinho, mas eu não vou porque eu não aguento, que eu já tô velho. Bora, rapaz. Não aguento. Fazer o que ele fez aqui não faz, não. Toma, Matheus. Você entendeu, velho? Chega pra cá, meu garoto. E Ana Clara, tudo bom? Como é que tá, meu garoto? Qual é seu nome? Pedro. Pedro, já bateu pontinho alguma vez na sua vida? Pedro, você pode ganhar 100 reais. Se você bater a meta de 67 pontinhos... Você vai estar concorrendo a 100 reais. Termina 11 horas. Pode tirar o sapato, fique à vontade. Você que está passando aí, quer ganhar 100 conto, quer concorrer, quer tentar arriscar os 67. Pronto, vai escorrega não. Peraí. Calma aí. Qual é teu nome mesmo, bicho? Pedro. Pedro, relaxa, se concentre. Eu estou torcendo para tu ganhar, bicho. Eu estou torcendo para tu ganhar. Meu Deus do céu. Calma aí, Thiago. O Thiago vai ganhar. Mas você vai... Pedro, assim, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Calma. Tá testando, né, sacaninha? Chega pra cá agora, é valendo. Só tem uma oportunidade só, viu? Matheus, tem que dar mais chance. Não, é só uma. O Thiago só foi um. Ó, relaxe. Se concentre. Valendo 100 conto. Se tu ganhar 100 reais, bicho. Ó, entrando na vida particular do menino. Tu vai fazer o que com 100 contos se tu ganhar? Sei lá.
Não sabe. Então é bem assim. Quando o cara não sabe, é porque ganha, amigo. Vá. Quando o cara sabe o que é para comprar fralda e leite, não ganha. Pedro na bola. Um, dois, três e já. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Tiago, eu não expliquei para ele. Peraí, vai ter outra chance, viu? Vem pra cá. Não pode sair do verde, viu? Não pode sair do verde. É, eu não expliquei. Não pode sair do verde. Você tem outra chance. Pedro, concentre, respire. Não pode sair da paradinha verde. Um, dois, três e já. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, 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 seis. Rapaz, eu vou ser sincero, viu? Nunca imaginei que poderia ser tão difícil assim. É difícil, velho, isso aqui. É o seguinte, a meta, chega pra cá. Você é fera, chega pra cá, vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. É o seguinte, seu Luiz ali só quer se for R$1.000, mas aqui é só 100. Valeu, seu Luiz, obrigado aí pela humildade. Qual é teu nome? Adson. Adson, bate pontinho? Hã? Costuma bater pontinho? Claro. Claro, isso aí, eu gosto é assim. O seu Luiz ali quer apostar R$1.000. Para o mês, seu Luizinho, pode vir aqui para o mês que eu vou apostar com o senhor, R$1.000. Bater quantos pontinhos? Oh, é o seguinte, aquele rapaz ali, o Thiago, ele bateu 67 pontinhos. Se você bater mais do que isso, você pode ganhar R$100. Falta 15 minutos para essa meta ser quebrada. Você tem que bater, bicho, porque eu já tô aqui nervoso. Se eu bater, seu, R$200. Ah, esse aí tá valendo R$100. Da próxima vez, e tu vai ficar reinando uma semana como rei de pontinho. Vamos tirar foto, vamos entrevistar. Tá preparado? Beleza. Thiago, tá ligado lá a câmera? Tá ligado a câmera? Então, ó, tira o chinelo. Qual é a regra aqui? Você pode fazer de cabeça, de pé, de joelho, de nariz, de orelha, de tudo. Só não pode sair desse quadradinho verde. Você só tem uma chance. Beleza. Só tem uma chance. Você pode levantar a bola até com a mão aqui, ó. O primeiro e fazer isso aqui, ó. Bota aí aquela música lá. Palma da mão, palma da mão, palma da mão. Palma da mão, ó. Assim, ó. Você pode. Entendeu? Faça um teste logo, que eu tô doidinho pra quebrar. Ó, esse aí sabe, viu? Com pagode. Pronto, você tem direito até de pedir música. Qual é a música que você quer pedir pra ali animar? Vocês querem concorrer também? Marca a JR aí. Qualquer uma. Não, mas peça uma música específica que vai lhe motivar. Não, qualquer uma, pode botar. Bota aí, qualquer uma aí. Qualquer uma CDs aí. Qual é teu nome mesmo? Átila. Átila, bicho, é o nome de jogador caro. Átila, agora calma aí, Átila. Thiago, você vai perder para esse garoto. 67 pontinhos, Átila. Respire, tá concentrado. É só uma chance só, viu? Nesse momento, Átila vai bater a meta do Thiago. Um, dois, três e já. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35. Thiago, eu contei errado. Eu contei errado, eu contei errado. Ai, de novo. Contei errado, eu contei errado. Ei! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Calma, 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 calma. Quanto, meu Deus? Meu Deus. Continua, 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 vai, vai, vai. 68, pegou, 68, 68, 68, Thiago, 68, 73, tá nas imagens, tá nas imagens, ganhou, calma, calma, não, tá bom, Thiago. Pera aí, ó, é o seguinte, ó, ele bateu 70 e pouco, não foi? 70 e pouco. 73, 73, ele teve duas chances, eu tive uma chance só. Então eu tenho o direito de ter outra chance. É porque eu mandei eu posso desafiar ele. O Thiago tá apelando aqui. Thiago, eu errei a contagem.
Eu ia contar, hein, Tiago? Não, mas ele teve duas chances. Eu tive uma chance só, Matheus. Não, Tiago, nós erramos a contagem. Nós contou certinho. Erro nosso, Tiago. Então eu posso desafiar? Ele pode se desafiar agora? Não, ele já ganhou. Ele quebrou sua meta. Você tem que aceitar. Aceita que dói menos. Bota aí, aceita que dói menos. Bota aí, aceita que dói menos. Vai ter o desafio? Não, mas aqui o sem conta aqui... Ó, peraí. Tem quantos minutos? Que horas é agora? Que horas é agora? Que horas é? Aceita aqui. Ó, tem 10 minutos pra alguém bater a meta dele de 73 pontinhos. Ô, Tiago. Tiago, pô. Aí nós vamos esculhambar nosso próprio quadro, Tiago. Pelo amor de Deus. Eu errei a contagem. Você, meu garoto. Vai tentar sim. Pronto. Vai tentar. Ó, falta quantos minutos? Falta alguns minutos pra acabar aqui. Falta 10 minutos. Tiago, essa música é pra você. Aumenta o som, DJ. Aumenta o som. Oi. Rapaz, esse aqui eu conheço. Esse aqui vai bater a meta dele, viu, Matheus? Ó, esse aqui vai bater a meta dele. Sabe o que é esse aqui? Esse aqui é o Negoninho. Jogou bola mais eu. Jogava demais. Então ele vai passar, vai bater. Negoninho, é o seguinte. Negoninho, ó. A meta dele aqui pode ir pra lá. É, qual é teu nome mesmo? Átila. Ó. Deu 11 horas, ninguém bateu sua meta, você ganha 100 conto. Beleza? Deu 11 horas. Era pra continuar, ó. Ó, toda quarta-feira. Falta 8 minutos. É Negoninho, é? Negoninho? Negoninho, é o seguinte. A meta aqui é 73 pontinhos. Você tem até... Ó, falta 8 minutos. Você tem uma chance só. Bateu 11 horas, pessoal. Acabou. Quem vai ficar com o prêmio é o Átila ou então você, se você ganhar. Então, eu vou contar aqui. 1, 2, 3 já e você pode continuar. Qual é a regra? A regra é não sair do verde. Então, calma. Peraí, Negoninho, o seu quê? Ó o som, Negoninho, 1, 2, 3 e já! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Negoninho, obrigado! Falta quantos minutos? Quantos minutos falta, Gaiane? Falta 7 minutos! Chega pra cá, meu garoto, qual é seu nome? Elia César, você tem uma oportunidade para tentar bater a meta de 73 pontinhos sem sair do quadradinho. O tempo está passando e você pode ganhar 100 pontos aí, viu? Aumenta esse som, é de bicho aí. Vai. Quanto no mesmo cidadão, eu esqueci. Elietan. 1, 2, 3 e já. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Boa. Chega pra cá, meu garoto, qual é seu nome? Matheus. Você tem que bater essa... Tá passando o tempo, falta 2 minutos. Falta 6 minutos, bora, meu garoto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Deu PT. Bora, quem mais? Bora, chega pra cá. Bateu 7. Quanta vida tem um, quanto tempo? Bateu mais de 73, você ganha. Bora. Vai. Vai dando o mesmo, Peter. Cosme. 1, 2, 3 e já. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Já ganhou. Chega pra cá, ganhou. Chega pra cá. Meu garoto, chega pra cá. Você bateu a meta, erramos a contagem. O Thiago tá ali virado no cão. Não tô nem aí, viu, Thiago? Eu gostei demais. Ó, você ganhou sem conta. Como é que vai funcionar, pessoal? Você está aí, ó. Quarta-feira estaremos aqui de novo a partir das 9 horas. Vai começar 10 horas o Rei do Pontinho, de 10 até 11h20 agora. 1 hora e 20 de Rei do Pontinho. Então presta atenção que está aí. O Rei do Pontinho de hoje é um oferecimento aí da Ailton Galeguinho, o vereador amigo do esporte. Presta atenção. Você ganhou 100 conto. Filma aqui, pode filmar fazendo Pix. Quarta-feira, viu, pessoal? A partir das 9 horas, 9h30, a gente vai estar aqui. Ele tem uma meta de 73 pontinhos. 74 pontinhos, não é isso, Yayane? 73 pontinhos. Quarta-feira, ele já vem como rei do pontinho. Ele é o rei do pontinho na quarta.
tem que ser batida a meta. Se ninguém não bater, você vai ganhar mais uma vez. Só que você também tem que tentar pra aumentar sua meta. Beleza? Chame teus amigos. Quarta-feira que vem. O rei do pontinho vai estar aqui. Faz um pix logo, eu tenho que adiantar. Agora tem que tirar onda mesmo. Você é o rei do pontinho. Uma semana na JR. Rei do pontinho, tira a foto. Tira onda aí, rei do pontinho. Tira onda. Pose de rei. Tem que ter a pose de rei. Vai, tira a foto. Hã? Rei do pontinho. Vamos lá. Vamos para a entrevista agora. Entrevista. Pessoal. Átila, não é isso? Átila é o rei do pontinho até quarta-feira. Você que está aí, você pode concorrer o rei do pontinho. Ele bateu 73 pontinhos, vencendo o Thiago, que tinha batido 67. Como é que você se sente ter passado aqui e ter ganhado 100zinho? Foi bom, né? Foi bom. Até que bom, 100zinho de graça, assim. Você teve seus méritos, né? Pois é, né? Pra semana vai estar aqui de novo, porque você tem que concorrer. Então, agora pose pra foto. Lembrando que o Rei do Pontinho é um oferecimento de Dailton Galeguinho, o vereador amigo do esporte. Muito obrigado e parabéns. Aproveite agora para esbanjar o seu talento aqui. Aí também já é demais, né, velho? Banco IQ, Banco IQ? Banco, Banco Internacional, é, né, do IQ, é lá, do IQ. Tá indo. Tá indo, olha lá, gera no comprovante, pronto. Aqui abriu o comprovante, tá aqui, ó. R$100, o oferecimento de Daíto Galeguinho, vereador amigo do esporte. Sem conto. Acabou! E desculpa, desabafo, acabou!